Essas coisas aqui são umas cápsulas, ó. Feita de garrafa PET, tá? Para vocês quiserem acampar, vocês levarem aqui dentro, não tem perigo de molhar nem nada. Se colocar alguma coisa aqui dentro, tipo, eu vou colocar aqui fósforo e uma isca para acender fogo, tá bom? Então a gente vai, eu vou fazer uma divisão. Você vai ter que ter as garrafas PET, duas, né? Que vai usar essas bocas, vai ficar desse jeito aqui, ó. Vai usar essa tampinha aqui, tá vendo? Pra tampar aqui. Então vocês vão fazer desse jeito aqui, ó. Duas peças dessa. Aí vai usar isso aqui, depois eu explico pra que vai servir isso aqui, tá? Que a gente vai fazer uma divisória com isso aqui. Aí se cair dentro da água, tal, não molha, tá ok? Você tem que deixar a tampinha assim, ó, tá vendo? Bem lisinha aqui. Aqui eu só tirei com a faca um pouco aqui, assim, ó. Pra deixar ela lisinha. Porque você vai colar isso aqui. E quando eu colar isso aqui, o que acontece? Ela tem que ficar bem lisinha, porque tem que aderir mesmo a cola, para não entrar água dentro. Então ela vai ficar assim, ó. Depois você vai dar uma lixada. Ela sai daqui, ó, tá vendo? Ó. Tá vendo aqui? Aí ela fica aqui a boca, ó. Sim, dessa forma. Tá ok? Agora ela vai dar uma lixada aqui. Porque ela ficando meio crespa, meio rústica aqui, a tampinha ela adere mais a cola, né? Ficar muito lisa não cola direito. Aí, ó. Tem que ficar assim, ó. Bem coladinha, bem lisinha. Porque uma vai encaixar dentro da outra assim, ó. Ó. Tá vendo aí? Vai ficar assim. Só que tem um porém aqui, nós vamos ter que colocar isso aqui para fazer a divisória. Tá bom? Então vamos ter que cortar aqui, ó. Bem certinho, né? Para dividir. Vamos cortar aqui, ó. Se ficar meio umas pontas mostrando, não tem problema. Porque depois vocês vão lixar isso aqui e vai tirar o excesso, né? Para fazer a nossa divisória aqui, ó. Pronto, aí, ó. Vai ficar assim, tá? Aí a gente vai passar cola aqui agora, ó. Passar a cola toda aqui, passar bastante cola. Pega uma cola boa aí, não pega uma cola ruim não. Porque isso aqui é o seu kitzinho, então vai fósforo aqui, vai bastante coisinha. Pra não ter problema, pra não molhar, né? Então você cola esse lado aqui, né? Dessa forma, que deixar um tempo. Porque senão não... esse lado não cola. Tá vendo aqui como ficou? Agora vamos fazer a mesma coisa do outro lado, ó. Aqui agora, ó. Passar nessa, deixa eu dar uma lixada, que tá meio ruim aqui. Tem uns carocinhos, dá uma limpadinha direitinho, tá? Pra sair todo esse excesso aqui, ó. A gente não pode deixar eles por dentro, tá? Aqui, ó. Dá uma lixadinha aqui, só pra ficar um pouquinho melhor. Vocês cortam aqui com a serrinha. Pega uma serrinha serrinha de cortar cano e serra todinha aqui, ó. Eu mesmo serrei com a faquinha. Essa daqui, ó, de mesa, ó, de cortar pão. Tá? Uma faquinha boa, toma cuidado pra não se machucar, né? E cola de novo aqui, ó. Aqui nós vamos colocar do outro lado. Aqui, ó. Coloca bastante, né? Pra ficar bem permeável mesmo. Pra não entrar água. Colocar bem certinho aqui, ó. Pronto, ó. Agora vamos colocar outra tampa. Sim, para nós fazer uma forcinha aqui pra deixar colada. Aqui, ó. Agora a gente vai lixar, tem a divisória lá dentro, tá vendo aqui, ó? A divisória. Você abre um lado, como você pode abrir o outro lado, ó. Tá vendo aqui? Então você tem os dois lados, esse e esse. Coisa que tá aqui não passa pra esse, coisa que tá aqui não passa pro outro. Então vamos dar uma lixada agora. Lixa bem, né? Pra não ficar uma coisa feia, né? Arranhando a pessoa e tal, né?
Então dá uma lixadinha legal. Isso aqui é bom, porque você fica lá tentando se matar, ali você cai na cachoeira, onde vocês forem, e quer acender um fogo, fica ruim. E com isso aqui ela adianta bastante você acender um fogo. Do jeito que tá fazendo aqui, ó. Isso aqui pode cair na água, pode, né, não, como isso aqui é permeável, não entra água aqui dentro. Então você vai ter um kitzinho aqui para acender fogo, facinho, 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 e não vai atrapalhar vocês. Não vai perder muito tempo, não vai tomar muito tempo, né, para acender o fogo, né, aonde vocês forem, acampar e tal. Aqui, ó, nas iscas eu coloquei um pouco de diesel, tá? E aqui nós temos os palitos. E aqui eu coloquei uma fita isolante, né? Que você vai precisar disso aqui também. Que você tira da caixa de fósforo, né? Que eu tirei daqui, ó. Tira a madeira e coloca numa fita pra você segurar aqui, ó. Pra você acender o palito. Depois você faz isso aqui, ó. E guarda. Assim, ó. Então vamos colocar aqui. Tem que ser bem compacto. Colocar isso aqui dos lados, ó. Sim. Olha lá. Sim. Colocar os palitos. Não precisa ser muito palito, né? Só o que cabe, que couber mesmo, né? Não precisa ser muita coisa. Assim já tá bom já, ó. Você não precisa de muita coisa. Aí você tampa um lado, ó. Tampa. Lacrou. Vem com as iscas. Como tem um compartimento lá, um do lado do outro, vocês vão colocar isso aqui, ó. Vai ficar todo molhado com diesel, ó. Você vem do lado de cá, ó. E tampa. Pronto, aí você tá com isso aqui. Aí isso aqui não entra água. Se cair na água, se cair na água ele boia. Se cair na água ele boia, ó. E se estiver mergulhado, se estiver no teu bolso, tal, dentro da tua mochila, e cair, ele não vai molhar, ó. Tá vendo, ó? Ele não vai molhar, é só você secar. Secar. E ele tá pronto para você usar, ó. Ele tá pronto para você usar agora, ó. Você vai você abrir, secar bem, né? Porque para não entrar água lá. Aí você abre. Aí de um lado tá o acendedor aqui, ó. Tá vendo que ficou com água aqui, ó. Né? Mas uns fósforos não pegou. Você tira um palito. Tira o acendedor, né? E fecha de novo, ó. Vai pro outro lado. Pega uma isca. Aqui, ó. Fecha, né? Sempre mantém fechado, porque você pode esbarrar e cair. E aí você vem aqui, ó. Abre ele. Abre ele aqui. Deixa eu ligar o ventilador aqui, porque senão vai fazer vento, ó. Aí coloca ele aqui. Eu coloquei essa fita isolante justamente pra isso, ó. Você coloca o dedo aqui. Coloca o dedo do outro lado e vem aqui, ó. E acendeu a tua isca, ó. Como ela tá com diesel, ela não vai apagar. Só vai atiçando, atiçando, atiçando o fogo, ó. E você vai acender um fogo com isso aqui. Tá ok? E aí depois você vai e guarda isso de novo, ó. Fecha, tá vendo? Aqui dá pra acender um fogo tranquilo, ó. Se você quiser usar a mesma isca, se você já acendeu, você abafa, né? Abafa ela, ó. E usa a mesma isca, ó. Tá vendo? Usa a mesma isca. Porque quando ela tiver... como você já usou, você quiser usar de novo, ó. Só é você abrir de novo aqui com cuidado, né? Você abre de novo. Segura lá, ó. Pega outro palito para você economizar a isca lá, né? Pega outro palito do kit aqui, ó. E vem aqui, ó. E acende ela de novo que ela vai pegar fogo melhor. Porque como ela já está carbonizada, ela pega fogo melhor. Se ela tiver já carbonizada, você conseguiu acender teu fogo, você apaga ela e usa sempre ela. Mas como você tem aqui bastante, dá para você acender uns 10 fogos, dependendo da quantidade de palito que você tiver.